Amém. Olha, meu irmão, tu tem 10 reais pra mim, não? Eita, Pedrinho, eu vou conseguir te ajudar, não, porque eu não tenho, não. Se eu tivesse, tava na tua mão agora. Ah, meu irmão, mas eu tô precisando de 10 reais, e agora? Eu tenho que arrumar esses 10 reais de todo jeito. A gente vai ter que pedir outra pessoa, né? Porque eu não tenho, não. Acho que tu não tá entendendo com o que tu tá mexendo, não. Meu irmão, ou tu caga meus 10 reais agora, ou tu vai levar uma tapa na tua cara tão grande que tu vai parar na lua. Tô tentando cagar os 10 reais que tu pediu. Eu tava brincando, tabacudo. Meu irmão. Eita caceta, porra, tá muito ruim, meu irmão. Como é que tu leva um gol desse? Puxa, meu irmão, vem agarrar tu então, professor. Fica aí falando merda, cadê que tu vem agarrar? Olha, você me respeita. Senão eu jogo essa madeira na sua cabeça. Caramba, meu irmão. Agora chegou a hora de mostrar meu futebol, né? Mostrar como é que se joga. Ei, treinador. Meu filho, vem cá. Quem foi que disse a você que você é bom no gol? Quem foi que falou a você que você é legal agarrando? Quem foi que disse? Foi minha mãe. Minha mãe disse que era o melhor goleiro do mundo. Ela disse que eu sou o goleirinho da mamãe. Foi sua mãe, foi pronto. Ela tava mentindo pra você, você sabia? E aí, treinador, beleza? O que é? Puxa, calma aí, cara de parafuso. E por acaso, quem é você? Meu nome é Emiliano. Ué, treinador, eu tava vendo ali que tá rolando o jogo aí. Como é que eu faço pra jogar, meu irmão? Tô afim de jogar. Deixa eu jogar aí, eu preciso fazer o quê? Primeiro, pra jogar aqui, tem que saber jogar primeiro, né? Se eu jogo bola, professor, pelo amor de Deus, professor. Se eu conheço Neymar, quem ensinou ele a jogar? Ué, olha pra quem. Olha quem foi que ensinou ele a jogar aqui. Fui eu, tabacu. Professor, eu fui chamado pra Copa do Mundo. Só que eu não joguei, não, porque no dia amanhã pediu pra eu lavar os pratos lá de casa. Aí eu tive que lavar, tive um problema no meu joelho também, aí não deu pra jogar, não. Mas eu fui chamado pra Copa do Mundo, sim. Tá. Quando alguém sair, você entra no lugar, tá certo? Espera alguém sair. Tá bom, beleza. E professor, dá mais não, professor. Eu levei uma pedrada na cabeça. Vai, Emiliano. Pode entrar, vai. Meu filho, você tá fazendo o quê, meu filho? O gol é pra lá, caceta! Não tô acreditando que eu tô vendo, não. Miserável, me enganou e roubou a bola do jogo. Como é que eu vou pagar a bola agora? Foi a coisa mais fácil do mundo enganar eles. Eles achando que eu queria jogar bola. E faz tempo que eu tava querendo uma bola mesmo. Oi, tudo bem? Olha, como é teu nome? Que eu nunca vi tu por aqui, não. Tu é moradora nova, é? Oi, tudo bem? Sou sim, eu sou moradora nova. Eu me mudei pra cá ontem, não conheço ninguém. Ah, tá, entendi.
Toma, eu trouxe pra tu. Oxe, menino, o que é isso? Pô, meu irmão, uma bola. Tu é cega? Tá vendo? Não, é uma bola. Pergunta o que é isso. É uma panela pra jogar na tua cabeça. Eu sei, né, tabacudo? Claro que eu sei que é uma bola, mas... Por que tu tá me dando uma bola? Ah, é só um presente mesmo, porque tu é moradora nova, né? Aí eu comprei agora essa bola pra dar a tu de presente. Ah, tá. Tá, obrigada, então. Olha, o que é que tu acha da gente sair pra comer uma coxinha amanhã? Tá, pode ser. Ah, tá bom então, tá marcado. 2 horas amanhã eu passo aqui pra te buscar, a gente se encontra aqui. Tá, tá bom, tá marcado. E aí eu te levo pra comer coxinha. Beijo. Caceta, ainda bem que aquele menino foi embora. Que suvaqueira da miséria. É um menino falando a catinga de suvaco no meu nariz. Quase que eu tava desmaiando aqui. Ainda me deu uma bola dessa, uma bola velha. Vai te lascar, menino. Eu, hein? Tu não viu não quando eu falei pra ela? Bora comer uma coxinha amanhã. Meu irmão, quase que ela pulou no meu gogó e beijou minha boca. Ela me quer, ela já tá na minha, já tá na minha. Eita, miséria. Já tô imaginando aqui. Eu apresentando ela pra minha mãe. Minha mãe chamando ela de nora. Ela chamando minha mãe de sogra. Pronto, já era doido. Agora tá falando sozinho. E aí, tabacudo? Falando sozinho não, meu irmão. Eu tô apaixonado, Marcelinho. Oxe, apaixonado por quem? Ah, é uma longa história, é uma longa história. Mas eu só sei que amanhã eu vou sair pra comer coxinha com ela de 2 horas. A gente vai comer coxinha, vai beijar na boca, vai se abraçar. Só sei que vai ser massa. Ei, meu irmão, me empresta esse copo aí. Não, meu irmão, posso dar não. Amanhã deixa eu não dar copo não. Se eu emprestar meu copo aqui, amanhã enfia esse copo no meu rabo. Vai, meu irmão. Oxe, me dá isso aqui, depois eu devolvo a tu. Não falei pra tu. Oxe. Oi, maninha. Ei, mãe, olha o presente que eu trouxe pra senhora. Oh, meu filho, obrigado, meu filho. Não precisava, não. Desculpa, mãe, por ter quebrado o copo. Fui eu mesmo que quebrei. Mas eu comprei um novo pra senhora aqui, ó. Melhor que aquele outro lá. Aquele outro era um copo velho. Esse aqui é copo novo. Tá bom, desculpa você, tá? Oxe, quem será que é? Que eu não tô esperando ninguém. Já vai, cacete, peraí. Oi, quem é? Emiliano, vem cá. Peraí, mãe, peraí, eu tô assistindo o Vitor Melo, peraí. Tem uma pessoa no portão querendo falar contigo. Peraí, mãe, já eu vou, tá? Deixa lá. Emiliano! Calma, calma, tá bom, eu tô indo, calma. Chamando. Cadê a caceta da minha bola? E aí, cara de parafuso, o senhor gostou do meu futebol? Cadê a minha bola? Então, como é que eu posso explicar pro senhor? A bola não tá comigo mais, não. Como assim não sabe onde é que tá a bola? Então, eu ia trazer a bola pra casa, entendeu? Só que quando eu tava passando com ela, eu vi uma menina tão linda, mas tão linda, que ela olhou assim pra mim, deu vontade de beijar na boca dela, que aí eu peguei a bola e dei de presente pra ela. Não foi um negócio bom que eu fiz, não? O senhor não gostou do que eu fiz, não? Irmão, mata! Eu, hein? Tudo de manhã também é gritar. Oi, maninha, tudo bem, maninha? Ô, maninha, vê só. Eu posso faltar a escola hoje, maninha? Por favor, tô afim de ir pra escola hoje, não. Como é que é a história, Emiliano? Não. Mas é claro que não, meu filho. Hoje é o primeiro dia de aula. Eu não vou deixar meu filho perder o primeiro dia de aula, não. Depois tá as professoras aí falando. Não, porque Emiliano é vagabundo e a culpa é da mãe de Emiliano. Ô, maninha, vai, por favor, maninha. Só hoje, só. Não custa nada eu faltar a escola só hoje. Cala a boca e vai logo pra escola pra não jogar isso aqui na tua cabeça. É que eu não tô afim, não. Eu tô me sentindo mal, eu tô com preguiça. Emiliano, não faz eu jogar isso aqui. Ah, tá bom, eu tô indo já, tá bom. Eu vou pra escola. Oh, que saco! Cacete, meu irmão. Oh, quem pensou de manhã mandar ir pra escola no primeiro dia de aula? Ninguém nunca vai pra escola no primeiro dia de aula. Só vai quem é tabacudo. Oh, que saco. Alô, quem é? Alô, Emiliano. Olha, tô terminando o banho aqui pra gente ir pro nosso encontro, tá bom? Oxi, encontro? Não tem encontro com ninguém, não. Nem namorar eu namoro. Acho que você tá enganado. Ligou pro número errado, viu, moça? Oxi, menina, só eu, Helena. A menina que tu deu a bola,
me chamou para um encontro, pra gente comer coxinha, lembra não? Caceta, meu irmão! Aquela menina que eu marquei de comer coxinha, doido! Olha, o que é que tu acha da gente sair pra comer uma coxinha amanhã? Tá, pode ser. Ah, tá bom então, tá marcado. Por que tu não vai mais não, hein? Claro que eu lembro, né? Tava com... claro que eu lembro. Eu tava fazendo só uma surpresa só pra brincar contigo. Pode deixar que eu vou. Ah, tá bom. Eu vou te esperar naquele mesmo lugar que tu me deu a bola, tá bom? Já tô chegando aí, tá certo? Eu tô só preparando aqui as coisas, pegando a coxinha da gente e vou chegar aí. Tá, te espero lá. Um beijo. Tá sim, tá, meu irmão. Te esqueci desse encontro, véi. E agora? Eu vou pro encontro ou vou pra escola? Vou pra escola ou vou pro encontro? Se eu for pra escola, vai ser como sempre. Chato. Só a professora reclamando comigo. Emiliano, Emiliano. Agora, se eu for pro encontro, né? A chance de eu beijar na boca é grande. Olha o salgado, olha o salgado, olha o salgado, olha o salgado. A coxinha tá R$3. Duas coxinhas sai por 8. Olha o salgado, olha o salgado. Ô, meu irmão. Antigamente o movimento era forte, ninguém quer comprar coxinha agora não. Caceta. Opa, bom dia, tudo bem? Opa, coleguinha aí, tudo bom, beleza? Olha, tá quanto a coxinha aí que eu tô querendo comprar, que eu tenho encontro agora, né? Vou beijar na boca, aí eu quero saber quanto é que tá a coxinha. Então vê só, pra você, só porque eu fico com a tua cara, eu vou fazer uma promoção pra tu. A coxinha aqui tá R$10 a coxinha. Tá com a miséria, R$10 a coxinha. Puxa, o que foi? Tá reclamando de quê? E vem o que dentro? Vem ouro, vem diamante, vem brinquedo. O que é que vem dentro dessa coxinha? Ah, não, não vem ouro, vem diamante, nada não. Mas eu garanto a você que você vai gostar. Vai ser a coxinha mais gostosa que você comeu da sua vida. Entendi. Tá bom, coloca duas pra mim aí, por favor. Pronto, aqui certinho aqui. Eu tenho duas coxinhas, uma, duas. Toma aí, ó. Espero que você goste. Obrigado, obrigado. Eita, cacete, é hoje que eu vou beijar na boca. Olha, o que é aquilo ali atrás de tu? Aonde? Poxa, eu não tô vendo nada. Eita, caceta, cadê o menino? Miserável. Vamos lá, pessoal, vou fazer a chamada agora, tá certo? Guilherme. Presente, professora. João Pedro. Presente. Muito bem. Jonathan. Presente, professora. Muito bem. Maria Eduarda. Presente. Muito bem. Emiliano. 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 Ô, professora, acho que Emiliano não veio pra escola hoje, não. A cadeira tá vazia. E aí, gatinha, beleza? Olha, gatinha, fala pra mim. Como é que tu se sente, hein? Oi? Me sinto o quê? Como assim? Ah, como é que tu se sente roubando a beleza do mundo todo? Tu é muito gatinha, meu irmão. É, como prometido, né? Que a gente combinou naquele dia. Tá aqui a nossa coxinha pro nosso primeiro encontro. Ai, sério? Vai, senta aí, vamos comer. Oxe, Cocota, o que foi, meu irmão? Menino, o que é isso aqui que tu trouxe pra eu comer? A coxinha tá gelada, cacete. Oxe, meu irmão, que frescura só porque tá gelada. Come esse negócio aí, meu irmão. Tanta gente querendo comida no meio do mundo, tu estragando a coxinha. Como o negócio aí tá gostosa. Como é que tu me chama pro encontro pra trazer uma coxinha gelada pra mim? Poxa, que eu trouxe com tanto carinho, tanto amor pra tu, Cocota. Como é que tu trouxe uma coxinha gelada, crua pra mim, seu tabacudo? Coxinha... Oxe, Cocota, tu tá maluca, miséria. Meu irmão, Cocota jogou a coxinha na minha cara, doido. Era melhor ter ido pra escola mesmo. Que miséria. Alô, quem é? Alô, tudo bem? É a mãe de Emiliano? Então, é que como o Emiliano faltou à escola hoje, eu tô ligando pra saber qual o motivo da falta dele, porque hoje é o primeiro dia de aula, né? Como assim? Eu acho que eu escutei errado. Pode repetir, por favor? Como o Emiliano faltou à escola hoje, eu tô ligando pra saber qual o motivo da falta dele. Então, diretor, eu acho que tá acontecendo alguma coisa errada. Acho que a senhora tá confundindo, porque Emiliano tá aí sim. Ele foi pra escola, ele acabou de sair daqui. Não, mãe, eu acho que a senhora tá ficando enganada. Emiliano não veio pra escola hoje. Não, ele tá aí na escola sim, mas que vocês não estão procurando direito. Mas meu filho tá aí sim, que eu vi ele de farda, eu vi ele saindo da escola. Ele tá aí sim. Já procuramos em todo lugar da escola, Emiliano faltou. Cacete, onde será que Emiliano tá? Pelo amor de Deus, Carlos, cacete! Eita, mulher, cacete! Oxe, mulher, quer me matar do coração, mulher? Carlos, Emiliano sumiu, Carlos. Oxente, como assim sumiu? Não sei, não sei. A diretora da escola dele me ligou agora e disse que simplesmente Emiliano não tá na escola. Ele saiu daqui de farda pra ir pra escola. Então como é que Emiliano não tá na escola, Carlos? E como é que a pessoa desaparece assim? É mágica? Carlos, será que ele foi sequestrado? Ai, meu Deus, meu filho. Não, mulher, quem não foi sequestrado não, mulher. Calma, foi sequestrado não. Como é que tu sabe, Carlos, que ele não foi sequestrado? Como é que tu não sabe? Eu não sei não, né, mulher? Eu não sei onde é que ele tá, não. Ai, meu Deus, meu filho. Quer saber de uma coisa? Eu vou chamar a polícia. Vê só que menina tabacuda. Era pra ter
jogado a coxinha na cabeça dela. Eu cuspi a coxinha, deu coxinha que eu comprei com tanto amor. Comprei não, eu peguei e saí correndo. Então pai, mãe, veja só. Pra eu conseguir achar o garoto, eu preciso saber primeiramente como é que ele é. Então vão falando pra mim aí como é que ele é. Eu posso falar. Então, veja só. Ele é uma pessoa que é uma pessoa muito legal, ele, meu filho, né? Ele é muito legal, é divertido, né? Ele tá sempre alegre também. Ele é o quê? Ele é mais o quê? Ele é bagunceiro também. Ele sempre deixa o quarto dele bagunçado, bota a toalha em cima da cama. Carlos, por favor, cala a boca e deixa de ser burro. Mas, mulher, o que foi? Quem? Desculpa, policial. Eu acho que o senhor percebeu que meu marido, ele é meio burro, né? Então, veja só. Meu filho policial, ele tá de camisa branca, um short azul e um chapéu azul. Ele tá sempre com essa roupa. É a única roupa que ele tem, tá bom? Ele é magrinho, tem um sorriso branco. Ele sempre anda descalço, entendeu? E ele tá com uma bolsa preta nas costas. Pronto. Isso aí eu já consigo procurar ele já. Só de saber que o calção dele é azul, vou procurar na cidade toda, tá certo? Pode confiar em mim que eu só volto aqui na sua casa quando eu tiver com seu filho. Depois tu me passa teu telefone aí pra gente conversar, eu dar um beijo na tua boca, tá? Vai ficar casada com um cara burro? Casa comigo que eu sou policial, meu irmão. Vai, vou procurar ele, tá certo? Ai, ai. Mas pelo menos eu não fui pra escola. Como será que deve estar lá na escola agora? Eu aposto que tá todo mundo lá. Ih, professora reclamando, fazendo atividade. Melhor coisa que eu fiz foi faltar aula mesmo. Salgado. Opa, tudo bem? Bom dia, tudo certinho? Aqui é o policial sargento Pitoca. Opa, senhor polícia, tudo bom? Tudo certinho com você? Então, vê só, eu quero que você me ajude aqui. Você, por acaso, veio aqui passando algum menino? Um menino assim, andando perdido, de bolsa nas costas? Então, policial, desse jeito eu não consigo lhe ajudar, não, porque eu vejo 45 meninos aqui todo dia, entendeu? Aí não tem como eu lhe ajudar desse jeito. Explique mais como é que o menino é. Eita, caceta. Entendi. Então, vê só, ele tá de camisa branca, um short azul. Se eu não me engano, ele tá com chapéu azul também, entendeu? Esse eu vi sim. Esse cabra safado policial. Ele acabou de vir aqui, ele passou aqui, comprou duas coxinhas. Comprou não, né? Ele pegou duas coxinhas e saiu correndo sem pagar, prejudicando o trabalhador. Tá bom, então obrigado aí pela informação, eu vou procurar ele agora. Espera aí que eu vou com o senhor, peraí. Ah, meu irmão, eu tô aqui de boa, relaxado, comendo uma coxinha, enquanto minha mãe acha que eu tô na escola estudando. Pergunta pra você, a professora tá dando 3 pontos na média pra sério? Todo mundo pra escola hoje. Mentira, meu irmão, fala um negócio assim não, pelo amor todo de Deus, velho. Hoje ela tá dando 3 pontos. É sério mesmo isso? Sabe por que eu faltei? Porque tu foi faltar. Meu Deus do céu, será que dá tempo de ir pra escola ainda, velho? A não ser que eu pegue um táxi. Merda, meu irmão, não acredito nisso não. Ei, meu irmão, ei, tá aqui, filha. O senhor tá fazendo corrida agora? Eu tô. Me leva ali na escola, Tabacudos da Silva, sabe onde é? Entra aí. Ai, Carlos, eu não consigo parar de pensar, Carlos. Onde será que Emiliano tá, meu Deus? Onde será que meu filho tá? Chegou no teu destino aí. Chegou. Brigadão, meu irmão, vai. Brigadão não, pô, deu 30 reais. 30 reais? Foi a corrida. Uma corrida dessa de 4 minutos. Deu 30 reais, pô. Depois minha mãe paga, gente. Opa, seu policial, tudo bom? Por acaso eu posso saber pra onde é que você vai? Então, policial, eu tô indo pra escola agora, beleza? Vai, tchau. Pode, voltando que você vai pra casa comigo, que seus pais estão me procurando desde 7 horas da manhã, seu pitoca pequena, bora? Oxi, policial, mas a minha escola, eu tô indo pra escola. Se eu não for pra escola, amanhã vai brigar comigo, né? Porque amanhã quer que eu seja médico, que eu seja uma pessoa estudiosa. Eu tenho que ir pra escola. Meu filho, que parte você não entendeu que você vai pra sua casa comigo? Seus pais já sabem de tudo, cacete. A diretora já ligou pra sua mãe já sabe que você tava matando aula, entendeu? Deu merda, cacete. Bora que eu vou levar você pra casa. Pronto. Eu não falei pra vocês que eu só voltava aqui na casa de vocês com o filho de vocês? Olha aí, ó. Oi, mãinha. Oi, painho. Meu Deus! Meu filho, por favor, nunca mais some na minha vida. Meu filho, por favor, meu filho. Oxi, vocês não vão bater em mim, não? Não, filho, que bater em tu o quê, meu filho? Tu quer matar tua mãe de coração? Mas como é que tu some assim sem avisar? Meu Deus, Emiliano. Obrigado, viu, policial, obrigado. Por nada, que é isso? Só tô fazendo meu trabalho, né? Agora, se depois tu quiser me dar teu telefone, né? Pra que jeito conversar, marcar de comer uma coxinha, um beijinho na boca. Vou lá pro família. Boa sorte pra vocês aí. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso. Manhã, tô batendo na porta aí, manhã. Vai lá ver que eu tô assistindo televisão. Oxe, quem é? Eu não tô esperando ninguém. Já vai! Emiliano, olha pra mim, Emiliano. Por acaso, Emiliano, tu conhece algum taxista e um vendedor de coxinha? Então, manhã, é uma longa história. Eita, caceta, praia, vamos pra praia, miséria. Chega, meu bigode caiu. Toda hora meu bigode fica emocionado. Oh,
Oxe, por que esse carro tá andando em zigue-zague? Eita, caceta, mulher, mentira. É mentira, cacete. Ai, meu Deus, o que foi, Roberto? A polícia tá ali, mulher. A polícia, merda. Poxa, pai, o senhor é ladrão, é pra tá com medo da polícia? Não, cacete, que medo de polícia? Que ladrão, o quê? É porque a parcela do carro tá atrasada, mulher. Se ele pegar o documento do carro, tome no fiofó. Vai todo mundo que tá aqui no carro pra prisão. Encosta aqui, encosta aqui. Bora encostar aqui, encosta. Cacete, ele pediu pra encostar, mulher. Ai, miséria, ele pediu pra encostar. Olha, fica todo mundo calado. Todo mundo calado. Não é pra ninguém falar merda nenhuma de documento de carro, nada. Fica todo mundo calado. Eita, cacete. Opa, seu policial. Tudo bom, seu polícia? Tudo certinho aí? Opa, tudo bom? Por enquanto tá tudo bem, sim. Ó, vem cá. O senhor bebeu, ingeriu alguma bebida alcoólica? Por que o senhor veio dirigindo o carro zigue-zague assim? O senhor tá doido, tá comendo merda ou você não sabe dirigir? Sim, o senhor tá doido, é policial? O senhor tá comendo merda no sol quente? Oxe, se eu tô dirigindo com a minha família aí, por que eu vou beber? Eu não bebi, não. Meu Deus, pai vai ser preso. Cala a boca, não vai não. Oxe, deixa de falar besteira. Ô, maninha, essa tabacuda aqui falando merda. Cala a boca, vocês dois. Entendi, não ingeriu nenhuma bebida alcoólica, não, né? Tá certo, então vamos fazer o seguinte. Não custa nada a gente fazer o teste, né? Assopra aqui pra mim, por favor, o bafômetro. Manhã, será que o pai vai ser preso? Roberto não bebeu, né? Mas se tiver dado bebida ali, é porque ele saiu ontem de noite pra me trair e bebeu com a guaquenga, né? Pronto. É, se der alguma coisa positiva ali, ou ele morre pela polícia ou ele morre na minha mão. E aí, tudo ok? É, tá tudo certo aqui, por incrível que pareça. É, 0% de álcool, zero aqui, não tá normal, pronto, tudo normal. Claro que deu 0%, né, tabacudo? Eu falei a tu que eu não bebi, que eu tô com a minha família, e eu vou beber pra quê? Claro que deu 0%. Agora faça o seguinte, me dê o documento do carro, por favor, pra dar uma olhadinha. Eita, documento do carro? Tá bom, eu vou pegar aqui o documento do carro que tá aqui. Gente, é o seguinte, presta atenção, mulher, presta atenção. Ele pediu documento do carro, a parcela tá atrasada, né? Se eu dar documento do carro aqui pra ele, vai todo mundo pra delegacia, eu vou perder o carro. Então é o seguinte, a gente vai fugir, tá bom? Não, pai, eu não quero fugir da polícia, não, pai. Eu sou um criminoso, hein? Meu Deus do céu, pai, eu quero que eu seja um criminoso. Roberto, eu não quero ser presa, não, Roberto. Roberto, dá o documento do carro a esse cara, Roberto. Eu não quero ser presa, não. Mãe, eu não quero ser presa, não, viu, mãe? Mas se eu for, tira uma foto minha, Emiliano, por favor. Eu com a algema assim, ó, que eu vou postar no Instagram. Cala a boca! A gente vai fugir, pronto. Ô, tô esperando, viu? Tô esperando aqui ainda o documento do carro. Bora agilizar pra não dar uma tapa na tua cara e levar tu pra prisão? Sabe, polícia, peraí, é que eu tô procurando aqui o documento, é que a gente tá viajando, entendeu? O carro tá uma bagunça. Eu vou pegar o documento aqui. Eu vou só pegar aqui rapidão. Só pegar o documento. Eita, caceta! Miserável! Ele fugiu da polícia! A cabra safada, eu vou te pegar! Menino! Que velocidade é essa, menino? Meu Deus do céu! Quando eu nasci, minha mãe não tinha leite. Fui criado com o peito sem mamar. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Praia! Ai, tô animada pra botar meu biquíni e botar meu peito pra fora. É, rapaz, aí, tudo bom? Tudo certinho? Olha, é por aqui que vai pra praia? Opa, e aí, beleza? Tudo bom? Então, é por aqui mesmo. É só seguir reto aqui e já chega na praia. Agora tem que pagar um valor pra entrar nessa praia, porque essa praia é turística, né? Essa praia aí foi eleita a segunda praia mais bonita do Brasil. Aí tem que pagar um valor pra entrar nela. Oxi, oxi, chega, meu bigode caiu. Pagar? Oxi, desde quando a pessoa paga pra entrar na praia? E agora paga pra entrar na praia? Ah, eu não sabia que pagava pra entrar na praia, não. Antigamente, quando eu via, não pagava nada. Caceta, eu achando que era de graça pra entrar na praia. Eita, meu irmão. E aí, família, vai entrar ou não vai? Se não for entrar, dá ré e vai-te embora pra casa. Eita, caceta, tá bom. E a quanto que paga? Então, pessoal, o valor pra entrar nessa praia aí fica o valor de 10 reais por pessoa. 10 reais? 10 reais por pessoa? Tá miséria. 1, 2, 3, 4, 40 reais pra entrar numa praia. 40 reais, manhã. É muito dinheiro. A não ser que a gente pegue minha irmã e coloque no meio da rua, bota ela no lixo, mas não precisa pagar 40 não. Paga só 30, né? Mais barato. E a gente vai nem sentir falta dela. E aí, meu amigo? E aí, meu amigo? Eu preciso saber se você vai entrar ou não vai, velho. Bora, fala alguma coisa. E aí, Roberto, tá esperando o quê? Paga logo pra gente ir pra praia. Vou pagar o quê, mulher? Vou pagar. Mulher, eu vou tirar o dinheiro do meu rabo. Eu não tenho dinheiro não, mulher, pra pagar não. 10, 20, 30, 40 reais pra entrar na praia. E ainda tem que gastar dinheiro lá. Mas já não. Eita, caceta, como é que tu vem pra praia sem dinheiro, Roberto? Filhos,
uma notícia ruim. Vamos todos voltar pra casa. De manhã, eu não quero voltar pra casa, não. Não! Miserável! Acaba safado, meu molho foi sem pagar. Caceta, perdi 40 reais. Esse emprego é uma bosta. Pra praia! Pra praia! Eu cheguei na praia, cacete! A praia de verdade! Para, mamãe! A praia de verdade, mamãe! Eu só vi a praia de televisão no filme. Caceta, é muito lindo, meu irmão! Ah, é? Não tem coisa melhor que praia. Ainda mais de graça. Pagar 10 reais por pessoa, só da bacuda. Caceta, eu não aguento mais correr. Opa, tudo bem? Oi, tudo bem? Algum problema aí? Ah, por acaso, o senhor viu aqui, por aqui, passar aqui na pista algum carro branco? Oxi, oxi, um carro branco que tem uma família dentro, 4 pessoas? Sim, esse mesmo. Tem um rapaz aí, um rapaz que tem um bigode louro, um chapéu preto, camisa amarela. Claro que eu vi, cacete. Acabaram de passar aqui. Aí eu falei pra eles que a entrada pra entrar na praia era 10 reais por pessoa, né? 40 reais. Quando eu virei a cara, eles passaram. Foi pra praia sem me pagar, velho. Me roubaram. Ah, que bom saber. Agora eu tenho mais um motivo pra prender todo mundo. Que legal. Mas não se preocupe não, porque eu vou pegar eles. Eles vão pagar pelo que eles fizeram. Entendeu? Nem que eu vá em Marte, Júpiter, Mercúrio, mas eu vou achar aquela família e aquele carro. Peraí, meu irmão. Peraí que eu vou contigo. Caramba, olha a água, manhã. Água vai e volta. Olha. Não vai pra lá, caceta. Deixa eu pegar meu bronze aqui, que eu quero pegar uma marquinha. Eu, hein? Caceta. Como é que o senhor veio pra praia pra ficar sentado na areia sem se molhar? Com a tabacuda, pai. Como é que o senhor veio pra praia sem se molhar? Eita, caceta, Emiliano. Emiliano, sai daqui, Emiliano. Sai daqui pra curtir a praia, miséria. Eu, hein? Policial, eu não sei não, mas eu acho que eles estão por aqui. Porque como ele pegou o carro e seguiu reto, só tem como ele sair aqui. Ah, mas eu tenho certeza que é por aqui. Eu tô sentindo o cheiro. Eu tô sentindo o cheiro daquele cara safado. Tenho certeza que é por aqui. Eu vou achar. É, né? Se o pai não quer ir até a água vai até ele. Pai, já que o senhor falou que não queria ir pra água, eu trouxe a água até o senhor. Oh, Emiliano! Caceta! Opa, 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 opa! É, tudo bom? Tá aproveitando a praia aí, né? Ai, caceta! Só vou falar uma vez só. Tá todo mundo preso! Então, policial, eu posso explicar pra você porque que aconteceu isso. Ah, mas não se preocupe não, não se preocupe não, que vocês vão ter tempo de sobra pra se explicar, pra explicar tudo, atrás das grades. Eita, caceta! Miserável! Ele fugiu da polícia! A cabra safada, eu vou te pegar! Não! Miserável! Praia! Eu cheguei na praia, cacete! Não se preocupe não, que vocês vão ter tempo de sobra pra se explicar, pra explicar tudo, atrás das grades. Roberto, que invenção, pra que a gente foi entrar na praia sem pagar? Era melhor ter voltado pra casa. Que saco, solta a gente, policial. A gente não fez nada demais, só. Eu, hein, só entrou na praia sem pagar. Pra que eu fui entrar na caceta da praia sem pagar, véi? Pra que era só ter mostrado o documento do carro? Cala a boca! Cala a boca, vocês tudinho! Senão eu vou deixar vocês uma semana sem comida. Vocês acharam, né? Vocês acharam mesmo? Vocês estão brincando com a polícia, né? Vocês acharam que poderia fugir sem mostrar o documento do carro, né? Vocês acharam que podia entrar na praia sem pagar, né? É só assim, entrar na praia não paga nada, né? E acharam que podia fugir da polícia, né? Ô, policial, agora vem cá. Cadê Emiliano, hein? Por que Emiliano não tá preso como a gente? Emiliano foi liberado. Emiliano não ficou preso, não. Infelizmente, Emiliano ainda tem 17 anos. Então ele não pode ser preso, não. Aí teve que ser mandado pra... Mandaram ele pra casa do cacete. Mandaram ele pra casa.
Cacete, meu irmão, caramba! E agora, véi? Eu preciso soltar meus pais da prisão. Vou deixar meus pais na prisão. Quem é que vai fazer meu café da manhã? Quem é que vai fazer meu almoço? Se quem fazer manhã? A quem é que eu vou pedir dinheiro se eu peço dinheiro a painho? E vai estar todo mundo preso? Eu tenho que fazer alguma coisa pra soltar eles, velho. Não posso deixar meus pais na prisão, não. Ai, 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 ai. Esse trabalho também é ruim pra cacete. Se eu quiser soltar meus pais da prisão, vou ter que passar por aquele guarda ali, meu irmão. Se eu soubesse que eu ia trabalhar de policial na portaria, eu tinha virado porteiro de prédio. O meu irmão, pai, ele é todo musculoso, todo tatuado. É policial. Se eu chegar lá pra soltar meus pais, ele vai saber que eu sou o filho de pai e de manhã. Ah, ele vai me prender na hora. Que saco, meu irmão. Como é que eu vou fazer pra soltar pai e manhã da prisão, véi? Ai, pensa, Emiliano. Pensa, Emiliano. Pensa. Ai, se eu tentar entrar na prisão, vão me prender. Se eu ficar aqui sem fazer nada, meu pai vai continuar preso. Ai, eu tenho que fazer alguma coisa, meu irmão. Usa a cabeça pra pensar, tabacu. É, meu irmão. Não vai dar comida pra gente, não. A gente tá com fome. Não é, policial. Tô com fome. É, moço. Libera a comida pra gente, meu filho. Não. Não vai comer nada, não. Ninguém vai comer nada. Quem tá com fome, tem um macarrão aí, não. Um macarrão com feijão, um pedaço de galinha. Não é, tem nenhum, não. Macarrão aí, uma parmegiana, uma picanha. Ah, não, mãe. Eu não quero comer macarrão, não. Poderia ser um hambúrguer com cheddar, alface, tomate. Tu consegue, não, policial? Não, ainda não. Quando for na hora, eu vou falar, entendeu? Eu aqui, o sargento Robert Bunda, vai falar pra vocês. Eu preciso soltar meus pais da prisão, velho. Não vou viver sem meus pais, não. Eu amo tanto meus pais. Se bem que tem vezes que mãe é chata pra caramba. Pai também é chato. Fica reclamando comigo por tudo também. Até que não seria tão ruim, não. Ficar morando sozinho em casa sem eles, não, né? Parando pra pensar assim. Já pensou? Eu fazendo uma festa em casa. Chamando meus amigos. Sem pai um pra reclamar. Sem mãe pra reclamar. Cala a boca, menina. É teus pais. Não, eu tenho que tirar meus pais da prisão. Eu só queria... Eu só queria ter meus pais de novo, porque sem meu pai e sem minha mãe, eu não sei fritar um ovo. Ih, a minha coluna, cacete! Opa, meu filho, tudo bem? Eu posso sentar aqui, é vovó? Oi, vovó, e aí, beleza? Pode sentar aí. Opa, meu filho, por que você tá com essa cara de bunda? Tá com a cara de triste? O que foi que aconteceu? Fale com a vovó, vá, pode falar. Ah, vovó, então é o seguinte, vovó. É porque, pessoal, semana passada eu tava com meus pais, entendeu? A gente foi pra praia. Só que aí o cara quis cobrar pra gente pagar pra entrar na praia. R$10 por pessoa pra entrar na praia. Aí meu pai não quis pagar não, né? Que ele achou muito caro e como a gente é pobre, a gente não tem dinheiro pra pagar. Aí meu pai foi, atravessou, entendeu? Passou sem pagar. Aí a polícia pegou meus pais e botou ele na prisão, entendeu? Aí tá preso meu pai, minha mãe, minha irmã. Eu tô solto porque eu sou de menor ainda, não posso ser preso não. Mas aí, vovó, eu tô aqui pensando como é que eu vou fazer pra soltar eles de lá da prisão, entendeu? Porque como é que eu vou viver sem a minha mãe? Eu não sei nem fazer um ovo, um arroz, nada. Eu vou passar fome. Ah, meu filho, mas isso aí não é problema, não. Tirar uma pessoa da prisão é a coisa mais fácil do mundo. Ô, vovó, não me leve a mal, não, tá, vovó? Mas a senhora tá comendo merda antes de sair de casa. Por que a senhora vive em que mundo que a senhora acha que é fácil tirar alguém da prisão? O nome já diz, prisão. Que é pra pessoa ficar presa, entendeu? Não é pra ninguém conseguir tirar. Meu filho, veja só, deixa eu lhe contar. Eu já passei 3 anos na prisão. E eu que saí, eu mesma. É só tu pegar a grade, entendeu? Tu vai botar a mão firme na grade. Quando tu fazer assim, ó. Chacoalha pra cima, chacoalha pra baixo. Eita! Meu ônibus chegou, meu filho. Vai até a próxima. Quando eu tiver outro dia, eu conto a tu como é que é. Ei, vovó, peraí, vovó. Não volta aqui, meu irmão. Ei, vovó, a senhora tá ficando doida. Como é que a senhora fala um negócio desse e vai embora? Termina o que a senhora tava falando. Pô, meu irmão, quando finalmente a vovó ia falar o que é que eu tinha que fazer pra tirar meus pais da prisão, a caceta do ônibus chega. Pronto, por que tudo dá errado pra mim, hein? Opa, seu Roberto, e aí, tabaco, demorei, mas eu cheguei. Opa, meu irmão, e aí, tabacudo, beleza? Pô, meu irmão, que demora do cacete pra tu chegar, meu irmão. Já era pra eu ter saído daqui há 1 hora atrás já. Pô, meu irmão, me desculpe, mas foi porque quando eu tava saindo de casa que eu botei a farda, deu uma diarreia braba. Mas pense na vontade de cagar, que parecia que eu tava cagando, que tinha cocô. Desde quando eu tinha 2 anos de idade. Tome, não parava de cagar. Aí por isso que eu demorei, mas eu tô aqui. Ah, tá bom, tchau. Vem te embora sumir aqui que eu tenho que ir pra casa, que minha mulher tá me esperando, que ela falou que hoje preparou uma surpresa pra mim. Disse que vai dar beijinho na minha boca. Vai, vem logo pra cá, vem. Ah, então é assim. A cada 2 horas eles trocam de horário, né? Entendi. Acho que eu tive uma ideia. Ei,
policial? E agora? Tem alguma coisa pra gente comer aí? Tô com fome. É, meu filho, bota comida pra gente, pelo amor de Deus. A gente tá morrendo de fome aqui. Pode ser qualquer coisa. Pega um pedaço de pedra, bota um queijo em cima, a gente come. Opa, tudo bem? Boa tarde. É, sou eu que vou ficar no seu lugar agora, esse horário, entendeu? Mandaram vir pra cá. Oxi, como assim vai entrar no meu lugar? Não faz nem 10 minutos que eu acabei de entrar. É, meu irmão, porque a gente vai trocar o horário, entendeu? Eu não sempre troco o horário. Aí agora tu sai, vai-te embora pra casa e agora quem vai assumir aqui sou eu. Tá muito estranha essa história. E o teu boné? Cadê o boné do policial? Por que tá com esse boné azul aí? Tu pensa que tu tá onde? No carnaval, é? Ah, então, é... Ah, o chapéu aqui é porque... Ai, cacete, pensa, Emiliano. Não, é porque então, quando eu botei a farda hoje pra vir pro trabalho, aí o chapéu caiu, entendeu? Aí o cachorro mordeu o chapéu, estraçalhou tudinho, arrancou o negócio. Entendi. Aí o delegado falou que eu podia vir com qualquer chapéu hoje. Aí eu botei azul porque é a cor que eu mais gosto. Tá bom. Se o delegado falou, né? Quem sou eu pra ir contra o delegado? Vai, pode vir pra cá. Ai, cacete. Até que eu achei que ia ser mais difícil. Eu consegui entrar. Agora eu já tô dentro. Eu tô bem pertinho. É só agora 2 passos pra eu pegar meus pais dentro da prisão. Ai, cacete, tá dando certo. Policial, vem cá. O senhor vai deixar a gente passando fome? A gente precisa comer, tá? A gente tá um dia sem comer já. Bota aí um macarrão, alguma coisa. Que saco, meu irmão. Tudo por causa daquela praia. Tudo culpa de Emiliano. Se Emiliano não ficasse insistindo pra conhecer a praia, não tinha acontecido isso. Tá certo, vai dar certo. Vai dar certo, vai. Vai, Emiliano. Tu consegue. Vai. Opa, e aí, beleza? Tudo bom? Opa, meu filho, tudo bem? Tudo certinho aí? Tá fazendo o que aqui? Então, é que o delegado mandou vir pra cá agora pra gente trocar de horário, entendeu? Tu vai lá pra portaria e eu fico aqui pra tomar conta do pessoal que tá preso. Xixi, trocar de horário comigo? Não, ninguém me falou nada de trocar horário nesse. Esse horário aqui agora de cuidar dos presos sou eu. Meu irmão, veja só, você tem que falar com o delegado, não é comigo não. O delegado falou, olha, Emily... Olha, senhor sargento, Robervaldo, pode ir lá cuidar dos presos agora e manda o policial que tá lá vir pra portaria, entendeu? Foi ele que falou. Tá muito estranho isso, porque ninguém me falou nada. Vai-te embora pra portaria, vai. Que eu mando aqui essa caceta agora sou eu. Tá bom. Eu sou policial, meu irmão, tu me respeita que é Robervaldo. Eu, hein, desaparece que vai assumir que sou eu. Se o delegado falou, nem tá falado. Eu vou lá, vai, pode ficar aí. Aceita, meu irmão, botei pressão. Eu falei que nem um policial agora, sargento Robervaldo. Que cacete, trocou de policial, manhã. Será que pelo menos esse policial dá comida pra gente? Ei, policial, tem alguma comida aí pra gente não? Um pastel, uma coxinha? Cala a boca, cacete. Sou eu, Emiliano. Cala a boca. Filho, tu tá fazendo o que aqui, filho? Filho, meu Deus. Filho! Ué, meu irmão, vê só, prepara que eu não tenho muito tempo não. Já eles vão descobrir que eu não sou policial de verdade, entendeu? Eu vou soltar vocês daí, a gente tem que fugir. Agora tem que ffugir rápido, entendeu? Acelera a perna, dá 3 tapas na canela, que a gente vai ter que correr rápido. Porque se eles descobrirem que eu sou Emiliano e que eu tô aqui, vai ficar todo mundo preso. Então bora, miséria, vem logo! Eu fui ali falar com o delegado falou que não mandou ninguém trocar de horário. Oxi, cadê o policial? Cadê os presos? Caceta, que miserável, Emiliano! Atenção, atenção, você que está aí agora do outro lado da televisão. Você por acaso, Dona Maria, está vendo esse garoto aqui? Está vendo esse garoto? Parece um garoto legal, um garoto com educação, parece ser um garoto do bem, né? Mas não, esse garoto aqui, Dona Maria, está sendo procurado pela polícia. O nome dele é Emiliano, nome de ladrão, entendeu? Está sendo procurado pela polícia por quê? Porque ele se disfarçou de policial, tá vendo vocês? Se disfarçou de policial para tentar tirar os pais deles que estavam presos. Roberto! Eita, caceta, mulher! O que foi, mulher? Por que tá gritando? Entrou algum ladrão aqui em casa, foi? Eita, caceta, Roberto! Olha a televisão, Roberto! Hã? Como assim? Então, Dona Maria, se você vê esse garoto por aí passando em qualquer lugar, não pense 2 vezes. Ligue na hora para a polícia. Até porque os policiais estão dando uma recompensa de R$200 para quem conseguir achar o Emiliano, tá certo? Eita, caceta, Emiliano vai ser preso? Merda, Roberto, e agora? Ah, calma, mulher, não vai ser preso, não. Vai dar tudo certo. Como que não vai ser, Roberto? Tu é burro, é? Como é que não vai ser preso? Tá na televisão aí, Emiliano tá sendo procurado pela polícia. Tu é tabacuda, tu não escuta, não? Oi, painho. Oi, manhã. Painho, olha, eu vou lá no carro do senhor pegar uma camisa que eu esqueci lá, tá bom? Esqueci semana passada, eu lembrei agora dela que eu tenho que usar.
Ah, vou lá no carro do senhor pegar. Opa, menino, né? É, falando nele, ó que apareceu aí. Tá, meu filho, tudo bem, pode ir lá pegar a camisa. Agora, por que tu vai com a bolsa das costas? Essa camisa é muito grande assim, tem que pegar uma bolsa. Então, essa bolsa aqui, não. É nada não, pai, pode ficar tranquilo. Eu vou lá pegar no carro, tá bom? Tchau. Mulher, eu acho que Emiliano pegou o carro. Ai, cacete, meu irmão, pode ser que eu vou, doido? Eu peguei o carro de painho. Cacete, meu irmão, eu tô sendo procurado pela polícia. Onde é que eu vou? Eu tô nervoso. Mas eu tô fugindo da polícia. A polícia deveria me entender também. Eu só me disfarcei de policial porque eu quis tirar meu pai da prisão. Simples assim. Eita, caceta, mentira, meu irmão. Logo quando eu tô fugindo da polícia, o policial pede pra encostar. Aqui, ó, pode encostar aqui, encosta aqui, por favor. Mas ainda bem que eu sempre tenho uma carta da manga. Quando vovó morreu, ainda bem que ela deixou o cabelo pra mim, né? Esse cabelo vai servir pra muita coisa agora. Opa, bom dia, vovó, tudo bom? Desça do carro, por favor, pra eu ter uma palavrinha com a senhora. Ai, minha coluna. Opa, seu policial, tudo bom? Eu não consigo descer não, seu policial. Eu tenho 84 anos já. Eu sou muito velhinha, meu filho. Se eu for andar pra ali, eu vou cair, bater a cabeça e parar no hospital. Ah, entendi, vovó, tá bom. Então, faça um favor pra mim, vovó. Pega o documento do carro, por favor. Só o documento do carro, só pra ver se tá tudo certinho. E aí eu libero a senhora vai embora, tá bom? Ai, ai, minha coluna. Ai, eu vou pegar aqui, policial. Ai, cacete. Eita, cacete. E aí, vovó, a senhora vai pegar o documento hoje? Cadê esse documento? Eu nem lembro da última vez que eu coloquei. Eita, que demora da miséria. Ai, ai, ai. Oi, minha cintura. E aí, vovó, cadê o documento, vovó? Peraí, policial, não sei se tá aqui. Vovó, quer saber de uma coisa? Faz o seguinte, entendeu? Pode pegar seu documento, deixa guardadinho aí e vá-se embora, tá liberada. Eu não vou ficar esperando 2 horas aqui pra ver seu documento, não. Eita, meu filho, tudo bem. Desculpa demorar aí, tá? É porque minha coluna dói, mas tudo bem, tá? Obrigada. Eu, hein? Uma demora do cacete pra vovó dar o documento. Só abrir o porta-luva do carro, pegar o documento e dar na mão do policial. Eu, hein? Puxa. Agora, peraí. Uma vovó num carro bonito daquele, de regatinha, camisa regata, toda tatuada, e ainda passou em alta velocidade. Emiliano! Vovózinha, vou fazer um cacete, meu irmão. Aqui é Emiliano. Caramba, eu não achei que o policial ia cair nessa, não. Ele caiu direitinho. Um dia vou encontrar alguém que me ame de verdade. Eita, pô! Cala a boca e venha comigo até a sala agora. Ah, tá bom, eu vou pra sala. Deixa eu só terminar de tirar minha barba aqui, pô. Eita, então tu quer que eu espere tu terminar de fazer a barba, né? Não fala meter isso aqui na tua cabeça, não. Vem na sala aqui agora, vem. A gente vai ter uma conversa muito importante. Cacete! Que é isso? Eita, cacete, que gatinha, mulher. Passou o quê? Parece um lixão aqui. Gatinha do cacete, pá. Vem até a cozinha aqui comigo, por favor, pra gente ter uma conversinha. Vem logo, vem, vem. Ah, tá bom, tô indo. Deixa eu só passar o papel higiênico aqui. Fecha a porta, por favor. Então, pai, então, mãe, vamos ao que interessa, né? Vamos lá. Vocês, por acaso, sabem que o filho de vocês, Emiliano, tá sendo procurado pela polícia? Não, então, eu não sabia não que Emiliano tava sendo procurado pela polícia, não. Oxi! Deixa de mentira, Roberto. Cala a boca, mulher. Eu, hein, mentiroso. É não ser policial, porque Roberto tem essas manias de estar mentindo. Você é um mentiroso safado, rapaz. A gente sabia sim que Emiliano tá sendo procurado. É, muito bem, muito bem, muito bem que você sabe. Porque você sabe que Emiliano, ele cometeu um crime que ele se disfarçou de policial, né? Ele se disfarçou de policial, foi até a delegacia pra conseguir tirar vocês da prisão, entendeu? Isso é um crime muito grave que ele vai ter que pagar por isso. Mas a pergunta que não quer calar é... Onde é que tá Emiliano? Eita, cacete, policial, queria eu saber onde é que tá Emiliano. Já pensou, já é policial, uma mãe sem saber onde é que tá o filho. Como assim vocês não sabem onde é que tá Emiliano? Ele não é o filho de vocês, né? Eu não tô entendendo isso, não. Eita, caceta, policial, eu só não dou uma tapa na tua cara, policial. Por que tu tá com esse cacetete na mão aí? Deixa eu lhe explicar. Eu sei que ele é nosso filho. Mas ele enganou até a gente. Enganou? Como assim enganou vocês? Eu acho melhor vocês começarem a contar essa história direito, senão eu vou meter o cacetete na cabeça de você e de você. E vou levar vocês pra prisão, tá bom? Então é melhor vocês começarem a contar essa história direitinho pra mim. Eita, que eu chego, tô suando, tô nervoso.
Então, policial, foi assim, vê só. Na televisão hoje, passou uma reportagem dizendo que ele tava sendo procurado, entendeu? Quando ele viu essa reportagem, ele de repente assim falou pra mim, não foi, amor? Falou pra mim que ia pegar uma camisa dele que ele esqueceu dentro do meu carro. Foi isso mesmo, é quando ele chegou no carro que ele falou que ia pegar a camisa dele, ele ligou o carro e foi embora dirigindo e nunca mais apareceu. Então quer dizer que Emiliano tá fugindo da polícia, né? Eita, mais um crime que ele vai ter que pagar, fugindo da polícia, foragido, entendeu? É. Sinto muito pra vocês aí, mas vocês vão passar muito tempo sem ver o filho de vocês. Olha o lanche, olha o lanche! Gente, venha logo agora adquirir seu lanche. Tem pastel, coxinha, pão pizza, tem só pizza também. Vem logo, pessoal, tá com fome não, é cacete? Ai, cacete, meu irmão, fugir cansa, viu? Dar fuga na polícia cansa. Ai, minha barriga, eu tô com fome. E aí, tia, beleza? Tudo bem? Oi, meu filho, tudo bom? Ah, tia, tem o que pra comer aí? A senhora tá vendendo o quê? Então, tem coxinha, pastel, bolo, empada. Pronto, então, eu vou querer uma coxinha aqui, a coxinha de frango com catupiry e um guaraná. Pode colocar aí. Tá, meu filho, tá bom, tá certo. Eu vou mandar meu marido preparar ali a coxinha, tá? Só esperar aí rapidinho que já sai, tá bom? Ai, tá, que fome, meu irmão. Atenção, atenção, você que está aí agora do outro lado da televisão. Você, por acaso, dona Maria, tá vendo esse garoto aqui? Está vendo esse garoto? Ô, tia, não é melhor a senhora desligar o celular e ver minha comida, não? Parece ser um garoto do bem, né? Mas não. Para de olhar o celular, tia. Tá sendo procurado pela polícia. Eita, meu Deus, meu irmão, tá passando a reportagem que eu tô sendo procurado, caceta. Nome de ladrão, entendeu? Tá sendo procurado pela polícia. Guarda o celular, tia. Melhor não guardar o celular e pegar na coxinha. Ele tá aqui, policial. Eita, caceta. Aqui acabou de fugir no carro. Vem, policial, vem. Vem logo, caceta. Eu quero essa recompensa que eu preciso comprar mais coxinha pra vender. Ai, miserável, foi embora. Caramba, meu irmão, aquela tia é doida, véi. Eu só fui comprar uma coxinha com ela, ela ligou pra polícia. Que mulher maluca. Atenção, atenção. Bom dia, Brasil. Bom dia, telespectador. Você agora que tá com a sua bunda sentada no sofá me assistindo, preste atenção. Estamos aqui agora com a tia Maria, que tava fazendo seu trabalho, vendendo coxinha, vendendo pastel, vendendo tudo, quando ela se deparou e se encontrou com ele, o garoto mais procurado pela polícia no momento, Emiliano. Estamos aqui agora com ela e vamos ver o que ela tem pra falar. Fala, tia Maria. Ah, eu tô na televisão. Oi, mãe. Então, te explicar, tá? Foi assim, eu tava aqui fazendo meu trabalho, vendendo coxinha, pastel, empada, o que eu faço todo dia. Ele parou aqui e pediu uma coxinha, tá? De frango. Aí eu mandei meu marido fazer, tudo normal, como eu sempre faço. Quando eu peguei o celular pra assistir minha novela, começou a passar reportagem que ele tava sendo procurado e que tinha uma recompensa caso achasse ele. Quando eu olhei pra frente, eu olhei pro celular, olhei pra cara dele, que eu percebi que era ele que tá sendo procurado, não pensei duas vezes e liguei logo pra polícia. Beijo, mãe! Cacete, Roberto, eu tô nervosa, Roberto! Eu tô nervosa! Emiliano, meu filho, o que é que tu tá fazendo da tua vida, Emiliano? Se entrega, menino! Ai, eu vou cagar! Eu vou no banheiro cagar que eu tô nervosa! Tá sabendo uma coisa, véi? Eu desisto! Eu não sei pra onde que eu vou correr pra onde? A polícia tá atrás de mim! Tá sabendo uma coisa, eu vou me entregar! Vou ficar aqui até a polícia me achar! É, Emiliano, dessa vez teu plano deu errado. Eita, cacete, Carlota, Carlota. Eu sinto que ele tá por aqui, Carlota. Eu sinto que em algum lugar que ele tá. Eu tô sentindo um cheiro. Eu sinto o cheiro de Emiliano. Eu sinto o cheiro de bandido. Ele tá por aqui, em algum lugar. Eu sinto que ele tá aqui, Carlota. A gente tem que achar a Carlota. Eu só não sei aonde, Carlota. Carlota. Ali, cacete. O carro dele. Vem, Carlota, vem. Carlota, vem cá. Vem comigo. Presta atenção que eu já sei o que a gente vai fazer, entendeu? O carro dele tá ali. Tá ali o carro. Presta atenção, a gente vai passar direitinho assim do lado. Tu vai pro lado, eu vou pro outro, sem ele ver a gente, entendeu? Tu vai encostar assim na porta do motorista e tu vai abrir pra mim de repente. Mas ele não pode ver não, Carlota. Ele não pode ver, entendeu? Quando tu abrir a porta, eu parado e a gente prende ele. Fechou? Bora, Carlota. Oxi, meu irmão. Carlota. Não tem ninguém aqui no carro, não. Miserável, fugiu e deixou o carro. Olha só, Carlota. Vem, Carlota. Vem cá, Carlota. Vem ver isso aqui. Carlota, olha que tá ali. Emiliano safadinho, Carlota. É o seguinte agora. Aproveitar que ele tá ali sentado, a gente corre, corre e pula. Pula em cima dele, se joga, entendeu? Não fala nem que tá preso, só pula. Bora, Carlota. Bora, bora, Carlota. Pra que também eu fui tirar meus pais da prisão?
É, né? Vou fazer o que agora? Pode vir, policial. Pode vir, vem. Pode vir me prender. Eu não vou correr mesmo. É, Emiliano. Tu tirou teus pais da prisão. Agora chegou a tua hora. Bora ver se meus pais vão me tirar da prisão agora, né? Ah, oxe, meu irmão, que merda é essa? E aí, tudo bem? Oxe, meu irmão, e quem é tu? Eu te conheço. E por que tu tá com essa roupa ridícula? Tá, eu nem me apresentei. Prazer. Meu nome é Speed Boy. Speed Boy? E que danado é Speed Boy? Ah, como é que eu posso explicar? É uma longa história. Eu ia demorar 20 anos pra te contar toda a minha história. Mas enfim, não é isso que importa, entendeu? O que importa é que tu tem que fugir agora, cara. Tu tem um futuro brilhante pela frente. Tu nem imagina. E vai por mim. Eu sei o que eu tô falando. Então corre, não deixa a polícia te pegar. Pô, meu irmão, também é difícil de te ajudar, né? Vê, faz o seguinte, escolhe algum lugar do mundo, qualquer lugar do mundo. Como assim, meu irmão, escolhe algum lugar? Pode ser o lugar que tu mais gosta, qualquer país, qualquer lugar. Só escolhe, por favor, que eles já estão vindo. É, eu não sei. É, ai, qual o nome daquele lugar que eu vi na televisão ontem? É, pode ser o Havaí. Havaí? Pronto, pode ser sim o Havaí. Então se prepara, que eu acho que vai doer um pouquinho. Cadê o menino, Carlota? Cadê Emiliano? Caceta! O menino desapareceu! Como é que... O moleque tava aqui agora e já desapareceu! Caceta, meu irmão, deu merda, Carlota! Tem mulher! Tem mulher! Sarra, sarra com o bandido! Vai! Tem mulher! Sarra, sarra! Olha que nojento! Eu, hein? Parece uma lagartixa dormindo! Hora de me vingar por tudo que Emiliano já me fez na vida dele. É só eu pegar isso aqui e colocar na cara dele até ele parar de respirar. Ele acha que eu esqueci o dia que eu botei meu biscoito na geladeira, ele foi e comeu. Chegou a tua hora, nojento. Eu, hein, menino feio. Agora é só pegar, botar na cara dele e segurar até ele parar de bater o coração dele. Carlos tá te traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tinha outra mulher, tem outra família. Ai, oxe, que susto. Bom dia, gente, bom dia. Caiu no seu vagabundo, me bato, me prendo, faça tudo comigo. Mas o que é isso? Ai, meu Deus do céu, ai, minha Nossa Senhora, manhã, eu juro pra senhora, manhã, não é isso que a senhora tava pensando, não. É que ele tava dormindo com a cabeça muito reta, aí fui colocar o travesseiro pra ficar fofinho, né? Oxe, meu irmão, que susto do cacete, manhã. A senhora quer me matar do coração, hein? Passa, menina, pra não dar tava na tua cara. Manhã, sério, manhã, eu juro pra senhora, não é o que a senhora tá pensando, não. Passa, P-A-S-S-A, passa pra não estourar a tua cara com a mão usada. Oxe, manhã, não tô entendendo, não. O que é que aconteceu? O que aconteceu? Tu é burro, hein? A menina ia te matar com o travesseiro aí. Pegou o travesseiro e ia colocar na tua cara pra te sufocar. Se eu não tivesse chegado. Vem, levanta. Oh, pai, que nojenta, meu irmão. Ainda me paga. Pronto, pessoal, é o seguinte, ó. Pra ficar justo, né, pra todo mundo, a gente vai dividir as tarefas. Cada um vai fazer uma coisa, tá bom? Pronto, agora vocês falaram uma ideia que eu gostei, porque eu sempre faço tudo nesse cacete. Oxe, não. Não é não. Na verdade, isso aí não. Eita, que chega a dar uma dor no meu peito. Vai, cara. Vai, Carlos, me fala aí, o que é que tu faz que eu não faço? O que é que eu faço? O que é que eu faço? Eu ajudo a bagunçar, mulher. Se eu não fizer bagunça, o que é que tu vai arrumar? Tu vai arrumar nada, entendeu? Tu arruma, tu limpa a casa, porque eu sujo. É um trabalho em equipe. Oxe, paninho, mas e aí, meu irmão? A gente vai fazer o quê? Não é, menino, fala logo. Eu, hein, que demora. Fala logo, senão eu não vou fazer nada. Olha, paninho, só não deixa essa menina perto de mim, viu? Porque ela quer me matar. Oxe, eu tava dormindo ali no quarto, quase que ela me mata com um travesseiro. Se não fosse manhã, eu não tava nem aqui agora escutando essa conversa. A tua sorte que manhã chegou logo, senão era o fim de Emiliano. Pronto, vamos lá. É o seguinte, eu vou comprar as carnes, tua irmã vai arrumar a casa. Oxe! Tua mãe vai temperar a carne e servir todo mundo na hora do churrasco, cortar carne, dá pra gente. Oxe, pronto, tá vendo? Porque eu sempre tenho que fazer mais coisas. Vou fazer duas coisas, temperar a carne e servir ainda. Oxe, manhã, ela e eu, pai, eu vou fazer o quê? Eita, cacete, tem tu ainda, né, Emiliano? É, tu pode fazer o churrasco. Tu tá maluco, Carlos? Tu tá comendo merda no sol quente, tá? Como é que tu vai botar um menino pra fazer churrasco? Tu sabe fazer churrasco? Oxi, claro que eu sei. Tu já fez churrasco alguma vez na tua vida, Emiliano? Então, pai, não, nunca sei não. Mas eu sei, confia em mim, eu sei. Oxi, então pronto, tá ótimo. Problema resolvido. Vou comprar as carnes. Chuta a bola, burro! Como é que tu chuta a bola desse jeito, tá vendo? É por isso que o Brasil não ganha a Copa do Mundo. Eita caceta, eu espero que a carne não esteja cara. Opa, tudo bom? Bom dia. Burro, burro. Pra mim você é um burro.
burro! Como é que tu chuta uma bola desse jeito? Incompetente! Eu, hein? Não sei como é que esse jogador vira profissional. Opa, tudo bom? Bom dia. Posso ajudar? Quase que eu dou um murro na tua cara agora pra quebrar teu dente. Ó, meu irmão, tem carne aí? Alguma carne aí pra fazer churrasco? Eita, caceta. Ó, tem escrito ali na placa. Vende-se carne. Mas eu tô vendendo aqui iPhone hoje. iPhone, notebook, tu quer o quê? Meu irmão, vem cá. Tu tá querendo levar um murro na tua cara mesmo? Ou tu quer levar uma tapa? Escolhe aí, uma tapa ou um murro? Tô brincando, meu irmão. Calma aí, eu tô brincando. Olha, tem toscana, tem picanha, maminha, fraldinha. É, fraldinha tem ainda também. Tem essas aí, tu vai querer? Meu irmão, tanto faz, velho. Pode ser qualquer carne. Eu quero a carne mais barata. Qual é a carne mais barata que tem aí? Qual é que é? Fraldinha, picanha, maminha, o quê? Aceita mais barata? Meu irmão, é o seguinte, vê só. Só porque eu gostei da tua cara, viu? Eu tenho uma carne ali guardada que eu tenho ela, ó, desde 2014. Se tu quiser, eu te vendo. Caceta, 2014? 10 anos atrás, mas tá quanto essa carne aí? Ah, eu vendo pra tu por 5 reais. 5 reais? Eu vou querer agora, 5 reais. Pode preparar pra mim aí que eu vou levar. Eita, cacete. Pronto, manhinha, pronto, pai. Já tá tudo preparado pra fazer o melhor churrasco do mundo. Eu, hein? Cuidado pra não queimar a casa, tá, menina? Que essa casa aqui não é da gente, não. A única coisa que eu vou queimar é a tua cara se tu ficar aqui perto. Sai daqui, tabacuda. Tu acha que eu vou esquecer que tu tentou me matar com o travesseiro? Ô, Emiliano, meu filho, coisa linda do meu coração. Eu acho que isso vai dar errado, Emiliano. Não é melhor tu deixar teu pai fazer churrasco, não, que teu pai sabe mexer com essas coisas. Oxe, manhã, até a senhora. Emiliano, tu não sabe fazer churrasco, Emiliano. Manhã, confia em mim, manhã. Vai dar certo. Eu sei assar carne. Eu vou fazer uma carne tão gostosa que a senhora vai comer, vai querer que eu faça carne todo dia. Vai ser o dia todinho. Emiliano, faz carne pra mim. Deixa eu mostrar meu talento. Tá cacete pronto, menino. Como é que tu sabe fazer churrasco se tu nunca fez na tua vida? Manhã, eu vi na internet, manhã. Eu vejo tutorial. É a coisa mais fácil do mundo hoje. É botar na internet. Como fazer um churrasco? Eu entrei 300 pessoas ensinando lá. Calma, confia em mim. Tutorial, Emiliano. Tutorial? É sério isso? Calma, cacete, já vai. Bora, moleque! Não, menino, calma, tô indo já. Se tu ficar buzinando o carro, eu não vou abrir, não. Eu, cacete, como é que eu tenho que ficar viado? Ai, que negócio pesado. Pronto, Carlos, entra nessa merda. Eita, cacete, pronto. É agora que eu vou mostrar minhas habilidadezinhas. Pegar aqui, botar o carvão, pega carne e bota pra assar. Eita, caceta, pronto, meu filho, tá aqui, ó. Só carne de qualidade. Vou cuidar bem que essa carne aí não queima, não, que foi 300 reais cada carne. Toma aí. Me dá isso aqui pra cá, pai, me dá isso aqui. Pode preparar vocês aí, pode ir lá pra dentro que eu vou preparar a melhor carne que vocês já comeram na vida de vocês. Deixa eu trabalhar agora. Olha, quase que eu vomito só de imaginar no gosto da carne dele. Eu, hein, prefiro comer a areia do que comer a carne que tu vai fazer. Ah, pois por mim tu pode comer a merda do cavalo. Quer que eu cague aqui agora e bote no prato pra tu comer? Eu, hein, menina chata. Eita, cacete! Gente, pai e mãe! Oi, menino, o que foi, menino? Pronto, já sei. Colocou fogo na casa. Pelo amor de Deus, Emiliano, não me fala que tua irmã tá certa, não. Tu colocou fogo na casa, foi, menino? Não, meu irmão, oxe, que colocou fogo na casa o quê? Eu, hein? Eu nunca vou fazer isso na vida. Eu sei fazer um fogo, tá? Olha, vem aqui fora no quintal pra vocês verem o que eu fiz. Vem. Pra que esse menino preparou? Emiliano, meu filho! Meu Deus do céu, viu? Que recepção! Parece que eu tô no churrasco de rico. Eita, caceta! Mas, o que é isso, menino? Que estrutura top é essa? Pronto, pessoal, é isso aí. Mãinha, paiinho, tá aí, ó. Mesa, duas cadeiras. Agora é só você sentar na cadeira aí e esperar eu fazer o melhor churrasco do mundo, tá bom? Ai, caceta, eu tô ansioso. O churrasco do Emiliano. Eita, viu? Adorei a mesinha aqui com a cadeira, num solzinho desse. Ótimo pra um churrasco. Só quero ver se a carne vai ficar boa. Eita, caceta, eu gostei, Emiliano, gostei. Que recepção maravilhosa. Oxi, eu odiei. A minha cadeira tá molhada. Como é que eu vou sentar a minha bunda aqui nessa cadeira? Vou ficar com o bumbum todo molhado. Aí sabe o que tu faz, tabacuda? Senta no chão. Eu, hein? Acho que eu tô preocupado contigo, é? Era pra tua cadeira tá pegando fogo em vez de tá molhada. Se manhã não tivesse chegado, aquele travesseiro resolveria todos os meus problemas. Eita, caramba, pronto. Já tá tudo limpo aqui, tudo
preparado? Pai e mãe já tá lhe esperando. Agora deixa eu ver um tutorial de como faz um churrasco. Cadê como faz um churrasco? Fala, seu burro, que veio parar nesse vídeo aqui agora. Você quer aprender a fazer um churrasco delicioso? Quero, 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 meu irmão. Vai, ensina logo, que demora pra ensinar. Eu e meu pai e minha mãe tá esperando. Mas isso é muito fácil. Só precisa de uma churrasqueira e 3 ingredientes. Então, pra começar, você vai precisar de um álcool. Eita, cacete, álcool. Tá, tá bom, peraí, vou pegar o álcool, deixa eu pausar. Caramba, cadê o álcool, meu irmão? Cadê o álcool? Onde será que tá o álcool? Cacete! Aqui! Hora do churrasco. Eita, caramba, pronto, peguei o álcool. E agora, o que é que eu tenho que fazer, meu irmão? Vai, vai logo, meus pais estão me esperando ali pra fazer o churrasco, meu irmão. Agora que você pegou o álcool, vai pegar o álcool e jogar ele todo na churrasqueira. Joga tudo, não deixa nem um pinguinho, tá bom? Eita, cacete, será que vai dar certo? Só colocar um pouquinho de álcool que vai fazer o fogo. Jogar... Pode preparar aí, mãe, que eu vou fazer o churrasco, viu? E a carne vai ficar uma delícia. Só tô jogando o álcool aqui, preparando, peraí. Eita, meu irmão. Eita. Foi tudinho. Eita, cacete, pronto. Já preparei, já peguei o álcool, já joguei o álcool. E agora eu faço o que pra finalizar, meu irmão? Fala logo. E agora, pra finalizar o seu churrasco, você vai acender um fósforo e jogar na churrasqueira. E aí você vai fazer um fogo incrível. Ah, tá bom. Agora chegou o grande finale. Eita, caramba, chegou a hora. Prepara aí, manhã, que o churrasco do Baby Miano vai começar. Eita, cacete. Oxi, meu irmão, o que foi isso? Calma, manhã, calma. Tá tudo sob controle. É normal, é porque quando o fogo começa é assim mesmo. Menina, tu tá ficando doida, menino. Ó, churrasqueiro, menino, tá pegando fogo, cacete. Manhã, calma, manhã, deixa de desespero, isso é normal. Todo churrasqueiro sabe disso. Quando vai fazer o fogo, é porque quando você joga álcool, aí faz assim, pá. Mas calma, tá tudo sob controle. Tá vendo? Eu falei que ia dar merda, mas quando eu falei, ninguém me escutou. Eu falei, esse menino sabe fazer fogo aonde? O menino nunca pegou no fogo na vida dele. Ai, puta fumaça. É muita fumaça. É muita fumaça. É muita fumaça. Eu tô ficando doida de fumaça. Ai, caramba, pense, menino. Pense, menino. Pensa. Bota a cabeça pra funcionar. Ai, miséria. Ai, será que eu tenho que jogar mais álcool? Caramba, meu irmão, ainda tem esse restinho aqui. Será que vai dar certo? Vai dar tudo certo. Cacete, caramba. Peraí, mulher, me dá 2 minutos só. 1 minuto eu tô pronto. Emiliano, tu já tá pronto, Emiliano. Tu vai se atrasar, menino. Vai perder o passeio. Pronto, meu irmão, agora é só fechar. Quando é que fecha? Tem que fechar aqui. Só fechar. Eita, miséria, tô esquecendo a toalha, meu irmão, a toalha, doido. Eita, lasqueira, não tem coisa melhor do que cagar, não tem coisa não. E aí, pai, beleza? Ah! Olha, pai, tem alguma toalha aí que eu esqueci de botar a toalha na mala. Menino, tu não tá vendo que eu tô cagando, não? Fecha a porta e vai embora. Cacetou aqui a toalha. Valeu, pai, tchau, eu vou doido pro passeio. Esse menino é doido. Emiliano, adianta, criatura, tu vai perder o passeio, menino. Bora, Emiliano, olha a hora. Oxi. Mãe, o que foi? Eu tô pronto. Meu Deus do céu, tu vai pra onde com essa mala, Emiliano? Oxe, passei escolar, né, mãe? Eu falei pra senhora que eu vou passei escolar, que passei na praia. Eu e a senhora parece que esquece as coisas. Passei escolar. Tá parecendo que tu vai se mudar de casa com uma mala desse tamanho. Vai viajar pra onde? Pro Japão, é? Meu filho, não precisa disso não, meu filho. Tá aqui, ó. A bolsinha que eu preparei com você. Comida, fruta, bebida, o que você quiser tá aqui, ó. Água, refrigerante, achocolatado. Eu, hein? Levar uma mala desse tamanho. Chuchu. Então arrumei essa mala toda pra nada. Mas que caceta, meu irmão. Me dá isso aí logo. Ai, meu irmão, vai, pai. Acelera o carro, pai. Eu tava devagar, meu irmão. Vou chegar atrasado. Tá, caceta, calma, menino. Eu tô indo, menino. Eu tô indo. Acelera mais, né, pai? Eu tô devagar demais. Tô acelerando essa caceta, calma. Ó, quebra-mola. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz. Eita, viu que o dia tá calmo. Minha nossa senhora. Que é essa? Eita, caramba, chegamos, pai. Chegamos a tempo. Obrigado pela carona, tá bom, pai? Obrigadão, velho. E obrigado pela carona, o quê, menino? Vai logo, cacete. Não tava atrasado. Corre. Tá, pai, tá bom. Calma, a gente já chegou já. Opa, chegamos na hora certa. O menino vai pro passeio, sim, que a gente pagou. Ai, minha cara, meu irmão. Oxi, tu tá ficando...
ficando doida, porteiro? Por que tu fez isso comigo? Oxe, meu irmão, como é que tu chega correndo assim, parecendo um doido? Tu quer o quê? Eu pensei que era um ladrão. Dei logo um murro no teu queixo pra tu ficar esperto. Oxe, meu irmão, eu sou aluno daqui. Eu vim pro passeio escolar que é hoje. Ai. Entendi, tu é aluno daqui. Por acaso, qual é teu nome? Emiliano, meu irmão. Vai logo, vai rápido aí, que eu vou perder o passeio. Já já o ônibus vai sair. Entendi, tá bom, Emiliano. Deixa eu ver aqui na lista se seu nome tá aqui, né? Que possa ser que você seja um mentiroso também. Deixa eu ver aqui. Cacete, viu, meu irmão? Que parte de rápido tu não entendeu? Vai logo, eu vou perder o passeio. Elaine, Stefan, pronto, Emiliano, achei, pode ir. Tá cacete, tá bom, obrigado, porteiro. Ai, passei escolar. Atenção, pessoal, atenção, então. Vou fazer a última chamada, tá certo? Pra entrar no ônibus, pra ir para o passeio escolar. Então, quem eu chamar agora, já vai entrando no ônibus, tá bom? Marquinhos. Aqui, professora, Marquinhos. Tu achou que eu ia faltar o passeio, tabacuda? Abre a caceta do busão aí, mesmo, pra entrar. Muito bem, Marquinhos. Letícia. Oi, coordenadora, tô aqui, cheguei pro passeio. Posso entrar no ônibus? Muito bem, minha filha. Pode entrar, viu? Se sujar o ônibus de comida, vai levar uma tapa na cara, tá bom? Ninguém quer teu empregado, não, pra ficar limpando tua bagunça, não. Ai, tô ansiosa. Eu trouxe meu biquíni pra botar meu peitinho pra fora. Emiliano. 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 Ô, Emiliano. Oxi, cadê esse menino? Ah, ah, cacete, coordenadora, meu irmão. Eu tô morto, velho. Eu corri tanto, mas tanto, tanto. E meu pai ainda acelerava o carro devagar, meu irmão. Pelo menos eu cheguei, né? Vai, cacete, menino. Entra logo no ônibus, vai, menino. Eu, hein? A gente ia embora, viu? Ia deixar tu aqui. Menino, paga o passeio ainda. Chega atrasado. Pronto, pessoal. É aqui a praia. Agora o guia Alfredo vai falar pra vocês a história da praia. Vai, Alfredo, fala. Pronto, pessoal, é isso aí. Prazer, meu nome é Alfredo. Eu vou ser o guia do passeio de vocês, tá certo? Sejam bem-vindos aqui à praia. Essa famosa praia entrou, se afogou, entendeu? A praia mais conhecida do mundo, assim. Foi eleita 3 vezes a praia mais bonita do mundo. Oxi, a praia mais bonita do mundo? Oxi. E essa praia tem o que demais? Uma praia feia dessa? Emiliano, cala a boca, menino! Oxe, coordenador, o que foi? Eu sou obrigada a concordar, é? Eu não achei a praia mais bonita do mundo, não. Tem praias melhores. Olha, vê só. A gente não quer saber a história da praia, não, entendeu? Que a gente não veio aqui pra estudar a história, não. A pergunta que não quer calar. A gente vai poder entrar na água ou não? Então, infelizmente, ninguém vai poder entrar na água, não, entendeu? Porque essa água, ninguém entra. O nome já diz, entrou, se afogou. Porque tem muito tubarão, a correnteza é muito forte, entendeu? Aí, infelizmente, vocês vão ficar só olhando mesmo, vai poder entrar não. Pronto, pronto. A gente veio pra um passeio escolar na praia e não pode entrar na água. Cala a boca, deixa o guia falar, só o guia fala aqui agora. Vai, Alfredo, pode falar. Obrigado, coordenadora. Então, pessoal, eu quero que vocês agora venham comigo aqui, que eu vou mostrar pra vocês ali o lugar onde teve o primeiro ataque de tubarão. Venham comigo. Oxe, meu irmão, como é que a pessoa foi pro passeio escolar na praia e não pôde entrar na água? Eu vim pra cá pra quê? Pra escutar o cara falando a história da praia, que a praia foi não sei o quê. Oxe, tá sabendo uma coisa? Eu acho que eu vou fugir. Vai lá, eu tô indo aí. Vai lá. Um cacete, vai fugir. Eu que não vou ficar nesse passeio escutando um cara falando a história da praia. Eu, hein? Eu, hein, meu irmão? Eu que não fico lá naquele passeio escolar feio, eu achando que eu ia tomar banho de mar, que eu ia ver Letícia de biquíni. Chega lá, é só um tabacudo falando, não, que a história dessa praia é de 10, 15 anos atrás. Ainda bem que eu fugi. Opa, meu filho, tudo bem? Opa, vovó, e aí, tudo bem, vovó? Tá fazendo o que aí sentada, meu irmão, com a tabacuda? Ah, meu filho, eu tô aqui descansando, né? Como é seu nome? Ah, meu nome é Emiliano. E o da senhora, como é que é? Ah, Emiliano, meu nome é Laura. Oxe, sério? Laura? É a primeira idosa que eu conheço na vida que o nome é Laura. Laura é nome de menina de 15 anos. Ah, sim, menino. Eu, hein? Idosa é tua mãe. Eu sou nova, meu filho. Quer que eu jogue isso aqui na tua cara? Eu, hein? Me chamando de idosa. Que menino, vem cá. E por acaso, tu tá fazendo o que aqui? Ah, vovó, então. Eu tava no passeio escolar que teve pra praia, mas tava muito chato, meu irmão. Aí eu fugi sem avisar pra ninguém. Saí de fininho pelos matos. Eu vim aqui agora encontrar a senhora aqui. Ô, vovó, não é por nada não, mas já é a segunda vez que esse policial passou olhando pra cá. É, eu tô vendo também. Já faz 3 anos que esse carro preto tá passando aqui. Olha, essa vovó do crime, dessa vez essa nojenta não me escapa. Cadê meu revólver? Bora, vovó, parada. Fique paradinha aí. Eu tô armada. Se atirar em mim, eu vou atirar nele. Oxi, vovó, meu irmão, não tenho nada a ver com isso não, vovó. Vovó nada, cala a boca. Fica quieto aí, senão eu vou atirar em você. Bora, vovó, não adianta não, vovó. Larga ele agora. Você perdeu. Eu tô procurando você há mais de 10 anos agora. Você perdeu, a casa caiu. Achou que ia me
me pegar, policial, se atirar em mim, eu mato ele. É você que sabe. Aí, gente, eu tenho nada a ver com isso não, meu irmão. Bora, vovô, solta ele. Abaixa a arma que eu não atiro não. Abaixa que eu não atiro não. Eu tô armado, não tô brincando não. Eu tô armado. Cacete, que merda. Era melhor ter ficado no passeio mesmo, sabendo a história da praia. Cala a boca, menino, cala a boca. Eita, caceta, tá bom aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Tô sem nada. Ah, também tô aqui, ó. Tô com arma não, viu? Pronto, isso aí. Deixa ele embora, que ele não tem nada a ver com a gente. O negócio aqui é eu e você. Cada um vai pro seu canto, policial. Vá pra sua casa, que eu vou pra minha casa. Ninguém mexe com ninguém. Ó, gente, rapidão. Resolve aí você, a vovó resolve com a polícia. Polícia resolve com a vovó. Eu, Emiliano, não tenho nada a ver, tá? Então eu vou me saindo aqui, devagarzinho. Então, pessoal, tá vendo esse lugar que vocês estão vendo aqui? Aqui foi onde aconteceu o primeiro ataque de tubarão. Então, coordenadora, eu quero que você escolha um aluno pra tirar uma foto aqui. Ei, coordenadora, me escolhe eu. Tá bom, vou escolher. Deixa eu ver quem eu escolho, deixa eu ver. Emiliano. Oxi, Emiliano não tá aqui não, coordenadora. Oxi, gente, como assim Emiliano não tá aqui? Ele não tava aqui agorinha me perturbando. Sério, coordenadora, tá vendo ele aqui por acaso? Ele tá aqui não, meu irmão. Eu acho que na hora que o guia chamou a gente pra cá, ele foi pra outro lado e fugiu do passeio. Ai, Emiliano, ô menino pra me dar trabalho. Beleza, agora olha, minha mulher pode descobrir não. Ai, ataquicista safado, falando com mulher no telefone. Opa, ataquicista, tudo bom? Opa, meu filho, tudo bem? Ah, meu irmão, eu queria saber se eu tô muito longe de casa. O senhor que dirige aí muito, aí o senhor deve saber, né? Beleza, e tu por acaso mora onde? Então, eu moro lá na favela do tiroteio, já ouviu falar já? É que lá rola muito tiro, sempre a polícia vai lá, atira no ladrão, o ladrão atira na polícia. É por isso que é esse nome. Favela do tiroteio? Pô, meu irmão, dá umas 2 horas daqui. Senta, meu irmão, 2 horas? Isso tudinho. Ô, meu irmão, 2 horas de casa é fogo. E quanto é que seria pro senhor me levar lá pra casa? Ficaria quanto? Rapaz, como é longe, eu consigo fazer por 300 reais. Caceta, 300 reais? 300 reais, eu compro um carro. Eita, miséria, caramba, meu irmão, eu preciso ir pra casa, velho. Agora 300 reais é fogo. Não tenho esse dinheiro não, vai. Pensa, Emiliano, pensa o que é que tu vai fazer pra ir pra casa. Ué, minha irmã, então, pensando bem aqui, eu pensei, tá bom, eu vou querer, eu pago os 300 reais. Eita, caceta, que demora. Ô, chegou. Pronto, isso aí, valeu, taxista, aqui mesmo, favela do tiroteio. Obrigado aí pela corrida. Peraí, ficou. Oxe, o que foi? O dinheiro da corrida foi 300 reais, vai pagar como? Eita, os 300 reais da corrida, né? Eu tinha esquecido. É, então, taxista, eu não vou pagar não, tá? Valeu, obrigado aí pela corrida. Oxe. Oxe, meu irmão, tu sabe com o que tá falando? Eu não vim lá da casa do cacete pra não ganhar nada, não. Então, taxista, vamos negociar com o Emiliano, vamos? Então, se o senhor deixar eu ir embora pra minha casa sem pagar a corrida, eu não vou contar pra sua esposa que o senhor tava falando no telefone com outra mulher ali. Eita, caceta, me pegou. E aí, o que o senhor acha? É melhor ganhar os 300 reais e perder o casamento ou não ganhar nada e continuar lindamente casado? É, pensando bem, eu não queria ganhar esse dinheiro mesmo. Pode ir embora. Muito obrigado. Foi ótimo fazer um acordo com você. Oi, maninha, cheguei. Oxe, menina, tá fazendo o que aqui? Já acabou o passeio já? Então, né? Pra mim, sim. Pra mim, acabou o passeio já. Oxe, como assim? Pra tu já acabou? Então, mãe, o passeio ainda tá rolando. O pessoal tá lá na praia. Só que eu tava achando muito chato. Aí eu fugi e voltei pra casa. Fugiu? É, mãe, eu fugi. Porque o passeio tava muito chato, mãe. Eu achei que o passeio ia ser uma coisa e o passeio foi outro. Eu achei que eu ia tomar banho de praia, que eu ia pedir caldinho, que eu ia comer amendoim, que eu ia comer peixe. Chegou lá, era só um cara falando sobre a praia, a história da praia. Não podia nem entrar no mar. Quem já se viu ir pra praia e não entrar no mar? Aí tu simplesmente fugiu. Simplesmente foi embora, sem avisar pra ninguém. Sim, manhã, simples assim. Peguei e fugi. Engraçado. Tu fugiu de um passeio que eu paguei 200 reais pra tu ir. Eita, caceta. Eu te esqueci desse detalhe.